American. Goiabada, this is an American shirt, but the flavor, goiabada, it's Brazilian. It's a Brazilian flavor. So, flavor. What were I was... What? Nossa temporada de doces aqui no canal. Hoje eu compartilho com vocês uma receita de cheesecake de goiabada. Mas antes da gente partir pra receita, já confere aí se você tá inscrito aqui no canal. E se não tiver, faz favorzinho aí, dá uma moral, engaja aqui nesse canal. Aproveita, ativa a notificação, deixa um comentário pra mim, um beijinho. E agora sim, bora pra receita. Essa é uma das primeiras receitas que eu aprendi a fazer de doce. Inclusive, toda vez que eu faço é um sucesso, é unânime, todo mundo realmente gosta. Por isso eu decidi compartilhar ela com vocês e acaba sendo uma base pra você desenvolver outros sabores também. Eu já fiz ela de biscoito, de chocolate, já fiz de creme de avelã, já fiz com frutas vermelhas, então fica aí de dica pra vocês também. Hoje a gente vai fazer essa de goiabada cascão. E o primeiro passo é triturar o biscoito. A ideia é deixar o biscoito bem processado, bem farofinha mesmo. Você vai perceber que até o processador muda o som dele quando tá triturando o biscoito. Agora sim a gente vai incorporar a manteiga. E vamos colocar a mão na massa pra misturar isso aqui e fazer uma farofinha. O ideal é que a manteiga esteja gelada, no máximo assim, um pouquinho amolecida, mas não temperatura ambiente, porque senão vai estar bem mole já. Se estiver gelada, maravilha. E aí com a ponta dos dedos você vai misturando assim, desmanchando a manteiga, soltando ela, abrindo ela e misturando com o biscoito. A ideia é uma farofinha úmida, então você vai percebendo com toque se tem biscoito que não tá com manteiga, porque ele vai estar bem sequinho esfarelando, e se tiver manteiga assim, blocos de manteiga, né, grandes, aí você solta ele e pega um pouquinho de biscoito e mistura. Por isso que é importante botar de fato a mão aqui para poder perceber. Feito isso, olha como que vai ficar. Aí a gente vai precisar de uma assadeira de fundo falso pra forrar. Essa cheesecake, ela só tem a base, ela não tem aquela lateral de biscoito. Então a gente vai forrar só o fundo mesmo. Aí você espalha bem aqui no fundo. E aí você vai ter que fazer uma forcinha, que ela fica uma camada assim, mais ou menos de um dedo na base. Então você vai afofando bem ela, ó, vai ficar assim. E aí a gente leva pra geladeira até a hora de adicionar o recheio e levar ao forno. Pro recheio, a base vai o quê? Cream cheese. Vai também creme de leite fresco, mas é bem pouquinho. Inclusive, as quantidades vão estar aqui na descrição do vídeo. Vai açúcar, ovos e baunilha, que eu vou usar o extrato, né, gente? Porque a fava de baunilha está muito cara e o extrato vai fazer jus aí ao sabor que a gente precisa. Então agora é só misturar todos os ingredientes. Então vai o creme de leite, vai o açúcar e os ovos. Com o fouet, a gente trabalha isso aqui. Se você tiver um pouco de preguiça, você pode fazer na batedeira também, tá? Olha essa textura, gente. Coisa maravilhosa, eu tenho vontade de enfiar minha cara inteira aqui, me lambuzar. Mas tá faltando a baunilha. Nosso recheio tá pronto. Vou despejar ele sobre a massa e a gente vai levar pra assar.
Agora, coberta assim com papel alumínio, a gente leva ao forno a 180 graus por aproximadamente uma hora. Ou você vai olhando aí até ela ficar bem cozida. O sabor da nossa goiabada... Para nossa calda de goiabada cascão, a gente vai precisar de goiabada cascão, um pouco de água, e você tem a opção também de colocar um pouquinho de conhaque ou de licor. Aqui eu vou fazer bem simples essa versão, só com a goiabada e água. A gente vai levar ao fogo para dissolver e a calda vai estar pronta. Gente, eu não sei o que acontece com a gente. Hoje a gente comeu antes. É. Durante, no meio, sei lá. Tá cascuda mesmo essa goiabada. In English, please. Tá very heavy essa goiabada, cascuda. Heavy. Tudo é heavy. Agora. Tirei esse cake do forno, deixei ela descansar um pouco, ficar em temperatura ambiente. Vou levar pra geladeira por umas 2 horas e aí sim a gente pode desenformar. Calda pronta. Eu até deixei ela com uns pedacinhos bem pequenininhos de goiabada. Agora eu vou transferir ela para esse outro recipiente. Vou deixar a temperatura dela baixar um pouco antes de finalizar a nossa cake. Agora eu vou experimentar, gente. Tá maravilhoso isso aqui. Eu sou muito fã dessa receita. Tenho certeza que vocês vão amar também. Mas agora vocês vão ficar só com água na boca mesmo. Gente, posso falar? Sem palavras. Esse recheio do cream cheese e tal, ele é bem leve, ele é veludado, combina com tudo. Aí a goiabada cascão, que tem bastante sabor, é doce, dá uma contrastada. E só essa camada de biscoito embaixo, tá maravilhoso, sério. Esse aqui, se você estiver sentado na mesa, você não para de comer enquanto tiver seus peitos servidos. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Tenham ficado principalmente com vontade de reproduzir aí na casa de vocês. Quando vocês fizerem, não esqueçam de me marcar lá no Instagram, @deverneck. Me sigam por lá também. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Fui!